Você sente dor nessa região, ou tem bruxismo, ou algum problema na ATM? Se sim, fica com a gente nesse vídeo. Hoje aqui no consultório nós recebemos um paciente com dores localizadas nessa região, principalmente na região esquerda, queixando-se de uma dor que tem sido irradiada para a região nucal, comprometendo ombros, trapézio e até a região da cabeça. Esse paciente tem percebido que ao mastigar, sua mordida tem aparecido um sonzinho que tem sido muito desconfortável. E o mais interessante nesse caso é que, por mais que o problema tenha vindo com o paciente para a região esquerda, em ambos os lados, seja no lado direito e no lado esquerdo, o paciente está apresentando sintomas de dor. A gente consegue perceber comparando os dois lados e a sua mobilidade. Por exemplo, fazendo essa inclinação lateral, nós conseguimos perceber uma mobilidade consideravelmente boa e sem dor para o paciente. No entanto, para essa região direita, nós temos um comprometimento, nós não conseguimos passar dessa amplitude e geralmente com dor caso chegamos a avançar. Por mais que o problema do paciente ocorra aqui, os principais sintomas de dor que a gente percebe nesse paciente é um caminho de dor que sai dessa região da clavícula, e segue principalmente para essa região, a região occipital. Talvez, em muitos casos, a gente possa encontrar essa dor em muitos pacientes que têm problemas com ATM, com bruxismo ou até mesmo com desalinhamento na região cervical. Durante o tratamento, a gente percebeu que alguns músculos, que são músculos internos na região da boca, estão um pouco tensos, estão colaborando justamente para essa frouxidão dessa articulação e também para que essa dor tenha piorado. Com isso, a gente vai fazer uma liberação interna. Acompanha comigo para ver como funciona. Acabamos de ajustar aqui a região da ATM do paciente, ele já apresenta um sinal de melhora, mobilidade. Então agora ajustar só um pouco dessa região no meio da cervical, tá? Então a gente termina hoje nosso tratamento percebendo um grande alívio e um alinhamento considerável que a gente espera que se mantenha através dos exercícios que a gente vai passar para o paciente e que realmente possam ser suficientes para manter um alinhamento ideal com uma redução de dor considerável. E muito melhor do que ficar só nas minhas palavras, muito melhor escutar os nossos pacientes. E aí, como é que tá se sentindo? Estou sentindo um alívio gigante aqui nessa área e também aqui atrás, quando eu sentia muito desconforto. Com certeza me ajudou bastante. Isso aí, até mais!